O amor não é uma paixão, ele não é uma atração, ele não é um simples sentimento. O amor é muito maior do que todas essas coisas. É um desejo de estar com a pessoa o tempo todo. O amor é esse sentimento tão nobre, tão profundo, que ele tem uma raiz, mas ele tem uma origem nos céus. Você a recebe como a sua esposa, como a mulher que Deus preparou para você, amando, respeitando, ajudando-a nas circunstâncias difíceis, fáceis, estando ao lado dela e sendo um companheiro para ela todos os dias da sua vida? Sim. Muito bem, Aiesca. A mulher é o porto seguro do homem, ela é o equilíbrio da casa, então você recebe o Gustavo como seu marido? Sim. Oh,